Então, galera, abrir a sua tela aí do jogo para ver todas as estatísticas dos lutadores. Esse é um vídeo um pouco longo, fazendo ao vivo, e eu vou tentar passar rápido aí mais ou menos algumas coisas, algumas características dos lutadores do jogo, que melhorou, que diminuiu rapidamente. Lembrando que o jogo mudou muito a luta em pé, então você vai ver muito lutador aí sofrendo, pelo menos, para se adaptar a esse modo de jogo que o UFC tem agora. A gente vai começar aqui pelos pesados aí, o Stipe Miocic, né, que é a sensação aí, o Debu bateu o recorde de defesa de cinturão, quebrou a maldição, tá com 92 de overall. Se destaque ali pra ele é o vigor, né, parece ser um lutador que tem bastante resistência. E além dos detalhes, né, de golpes, né, de formações do lutador ali, que são importantes também, as habilidades, né, os skills. Você vê que ele tem os cinco, né, habilidades aí, a mais forte que ele tem ali de contra-ataque fulminante, então vai ser um lutador muito bom para o jogo, embora os pesados sejam muito lento, provavelmente ele vai ser um lutador muito bom para o contra-ataque em nível 4, né? E vai ser importante, ele aumenta em 4% o pedido de velocidade de socos, ou seja, ele vai ser muito rápido no contra-golpe, vai baixar muito golpe aí nos lutadores. Francis Ngannou, o camaronense perdeu para ele, faltou gás, está muito estranho, realmente no jogo está muito lento, né? Você vê que ele tem ali poucas habilidades, né? Ele talvez ali revira a volta quando ele tiver, né, rock, quando ele tiver atordoado, ele pode reverter aí a situação, embora também a característica de Vingador é que é melhor para isso. Quem tem também, eu acho que é o Nate Diaz, né? Normalmente tem isso, os mãos pesados. Uma estatística de atributo ali de overall, né, deles, ele tem uma muito ruim ainda, luta agarrada, né? Um vigor muito baixo, pelo menos ele foi coerente com isso daí. E parece que realmente esse 92 dele é muito em cima da força dele, de trocação. O Minotauro, um dos mais baixos do jogo, parece um peso pesado, 85 de overall, mas o jogo foi fiel com ele na vitalidade. Quando ele tá porrado, eu acho que não é mais bem assim, né? O Minotauro, se ele fosse um jogador lendário, talvez ele teria esse 90 aí de vigor, mas realmente a característica dele é de jiu-jitsu. Mas aí tá aí o Mino no jogo ainda, com apenas duas habilidades. Então vai ser um lutador que você faz as lutas no chão. Ali, Olimik, meu, Alexei. É um russo aí também, outro overall baixo de lutador. Nem vou destacar muito em sequência, um dos piores lutadores do jogo. O Overeem, Alistair Overeem, que tá com 93 aí. Ele tá com maior estatística do que o Ganu. A luta agarrada dele tá muito boa, vigor, vitalidade boa, realmente vai ser um dos melhores lutadores aí no peso pesado, deve ser muito usado. Veja que ele tem ali pontos importantes como dano crítico, oportunista, né? Isso é importante para contra-golpe, tailandês, chutes altos. Vai ser muito importante para ele. Aí o Hot é um gordão aí, o Hot, ele. O Hotwell, o Hotwell, ele tem 89, né? Continua com um overall geral baixo ali, a média baixa. Mas ele é um lutador até que razoável para jogar no UFC 2, o pessoal jogava bem com ele. Aí o gigante holandês aí, o Skins, com 90 de vigor, né? Uma das habilidades aí dele de jiu-jitsu que compensa. O baixo ali, ele realmente tem um pouco um jiu-jitsu bom. Vai ser interessante jogar com ele, no 2 era muito interessante porque se controlava muito a distância, meio chute perigoso. Caí Velasco, né? Com 81 ali de leque. Luta agarrada muito bem, vigor e vitalidade ali 90, ele realmente vai ser, acho que também um outro jogador aí que vai ser muito utilizado, como era no UFC 2, um dos melhores que sabia jogar com ele. Ótima luta dele no ground pound, no chão, level 4 e também altas atitudes. Isso aí eu não me lembrava desse skill que tinha no 2, não. A vigor máximo na luta agarrada e pé no final da luta, até porque ele vai ser um cara que vai ter bastante gás no final da luta. Aí eu vou pro. Que é o magrinho, o Volkov, tá com um overall médio, né, uma margem de 90 na luta em pé, né? É um lutador razoável, talvez seja interessante pra jogar com ele aí, deve ser veloz no estilo de jogo dele, ó. Pode ver que ele vai ter fluidez, vai ter um jogador mais forte, físico menor ali, né? Deu tipo, mas vai ser bom pra. Ó, cara, aí tá vendo o Fabrício Verdun, vai acabar o nosso brasileiro, tem ali level 5 ainda de luta por baixo. Eu não tô vendo mais aquele. Rei do xadrez, eu não me lembro como é que era, mestre do xadrez, né? Os L's, né? Não tenho, tô vendo isso, mas ele tá ali como guardeiro profissional, ótimo chute, fluidez, deu ver um ótimo lutador, apesar da luta em pé dele 88, né? A luta agarrada muito boa do Verdun, recordo, talvez a luta agarrada, né? No chão, né?
aí, talvez do jiu-jitsu, por isso que tá com essa característica, né? Porque eu acho que a luta agarrada aí também caracteriza a Chris, né? Vamos ver como é que ele vai sair. O Arlovski, né? O Arlovski tem 89 overall. Esse é mais um bom lutador que tinha muito punch no UFC 1, no UFC 2 nem tanto, era muito lento. Ele tem poucas habilidades, é um futebolista de mão pesada, é um lutador de com pé, o chão dele vai ser um pouco possível. Até confundia muito aí, saiu o namorado da Honda, o ex-namorado do Chris Brown. O overall mais baixo, reduzido bastante. Eu tenho derrotas bobas depois da temporada do UFC, não vai impressionar muito. Deixa eu só ver aqui, o Chris Brown é praticamente a mesma coisa, né? Uma mobilidade diferente, mas o mesmo estilo do Arlovski. O Mark Coleman, que é um jogador que já não luta há muito tempo no UFC, mas você nunca esquece de tirar ele. Tem muitos fãs, né, no UFC, e é um dos piores lutadores, ele está em estatura, baixa estatura, e aqui, ó, ele deve ter, ó lá, 1,85, porque pesados é complicado, só tem um monte de jogador 1,91, muitos jogadores do peso pesado tem jogadores de 2 metros. E, Daniel Cormier, que já fez vítimas aí no peso pesado, vai fazer essa luta agora com o Miocic, é toda esperada a luta, vão ser professores no curso, com 92 metros agarrados, ele é impossível, muito, o pé dele tá muito ruim, pioraram mais do que no UFC 2, mas como esse jogo são poucos golpes agora, não tem aquela combinação monstruosa, eu não acredito que não vai ser ruim jogar com ele também no peso pesado. Talvez aí outra vantagem dele, né, do wrestling, da luta agarrada, realmente é um cara que no jogo ele talvez até seja mais nocauteador do que na vida real, já foi mais nocauteador, mas se descer com ele pesadamente, até o Júnior Cigano brasileiro, Felipe Pé 92, vai ser interessante, parece que o Júnior Cigano não mudou muito, tá diminuindo um pouco os skills dele, ó, tem ainda a fluidez, quer dizer, vai esconder, vai ter muito chute ali. Vai ser interessante jogar com ele, embora no chão não seja muito favorável. Vigor 91, vai ser muito bom realmente jogar com o Júnior Cigano. Aí o Duffy é um jogador também mais de biotipo reduzido, é mais característica pela velocidade. Ele tem, aí no jogo ele tá com 118 quilos, né? Tá meio mentiroso, eu não sei se ele chega a tudo isso, não. E as habilidades dele de contra-golpe e tal, ele não tem fluidez, acho que ele tinha fluidez, né? Que o programa bloqueava rápido no UFC 2. E aí o Mark Hunt, que deve ser a sensação desse peso pesado do UFC, vitalidade 93, luta em pé 91, né? A luta agarrada dele ali é muito ruim, talvez a luta no chão, e poucas habilidades nele, mas olha lá, canelas de aço, interessante, né? Aumenta o dano com defesa de chute na canela. Ele já foi nocauteado praticamente com chute na perna, né? O Mark Hunt. E aí nesse jogo ele defender, ele vai ganhar algumas vantagens. E as mãos pesadas, né? Um jogo que vai facilitar muito para os lutadores de mão pesada. Tim Johnson, 84 aí, eu acho que talvez pior, né? De luta em pé até agora, até que o Pino tal, vai ser mais um adereço aí. Ele chegou a lutar assim, há um tempo atrás, eu me lembro aí, no cardio do UFC. Derek Lewis também, que é um jogador que vai ser importante aí, mãos pesadas, é um jogador que, deixa eu ver aqui, ó, 89 de vitalidade, vigor 88, realmente ele é aquele que tem dor de barriga aí numa das lutas, venceu, mas suou um pouquinho, muita gente acreditava nele pela mão pesada, ele tá com 90 de luta em pé. O Magomedov, que é um jogador realmente figurante nessa divisão, não vai fazer muita coisa. Aí já passamos os pesos pesados, um com meio pesado, o vídeo é longo, passar quase todos os lutadores aí, todas as categorias. Aí o melhor lutador, acho que os pesos pesados aí, apesar de acho que a gente vai ter o Jones, né? Vou passar com o Jones, o Jones aí, como a gente já viu algumas gameplays. Aí o tá monstruoso, né? Tirando 88 ali do luta em pé, grudou, já era. Tá aí o Daniel Cormier bem melhor do que nos pesos pesados, 93 em tudo, ele praticamente repete, né, as habilidades dele. Tem habilidade level 5 no wrestling, 93 ainda, luta agarrada, vigor 90, vai ser impossível matar um homem desse aí. Ele se cozinhar a luta ali, vai ganhar quase todas as decisões, vai ser um dos melhores lutadores aí pra bater de frente com o John Jones, um peso meio pesado. O Kami aí também, que é um jogador mais caricato aí, com um overall muito baixo de luta em pé. E é sempre bom ressaltar que nesse jogo a luta em pé vai ser fundamental pro lutador, senão o cara vai ter que ficar tentando quedar o tempo todo. Aí o Dolloway, outro jogador mais figurante, também com um overall baixo de luta em pé, mas vai ter aí luta agarrada 89. Vai ser legal surpreender com eles aí, quando pegar uns números aí no campeonato online. Rashad Williams, que já foi, acho que, um dos caras tops aí dessa divisão, deu uma esfriada. Acabou o psicológico dele quando o Jones desanimou um pouco ele. Tá aí com um wrestling bom também, era um, vamos dizer assim, um mini Cormier no jogo, pelo que eu tô vendo aí. Ele tem ali a habilidade de intocável, né?
um movimento na cabeça, então deve fazer um realmente bom jogo de esquiva. Forrest Griffin, que também já é um jogador clássico, né, do UFC, sofreu com a Anderson Silva historicamente, aquela grande luta peso por peso, ele teve uma luta em pé muito ruim, eu achei ali que tem 86 muito ruim para ele. Ele não é um lutador, é um lutador de trocação, né, e aí talvez algumas habilidades dele está no jogo. O Alex Anderson, não sabe o que seria o cara que seria, deveria derrubar John Jones, quase derrubou John Jones. Aí muitos geraram dúvida na luta que eles fizeram, mas depois ele não se recuperou, tá tentando dar a volta por cima para ver se enfrenta o Cormier numa próxima disputa de cinturão com 90 dedos agarrados, ligou 92, é um ótimo jogador, tudo acima de 90 e todas as habilidades aí, ó, de ter um oportunista e fluidez, quer dizer, você é um lutador rápido nessa divisão para incomodar os tops. Dan Anderson, que é um jogador que caracteriza muito pelas marretadas, né, meio cruel, nocauteador brutal, e poucas habilidades, ele está um pouquinho pior com relação aos outros UFC. Rampage Jackson, lendário, lutador de Hollywood de hoje em dia, né, fez uma luta aí recente no Bellator com Chael Sonnen, está com 89 de luta em pé, 89 de clinch, ele muito agarrada, ele tem poucas lutas, mas já chegou a ganhar cintura de mãos pesadas, com mãos pesadas, reforço nos pilões, força de quedas e arremesso, vai fazer aquele... Que nas coisas do wrestling, né, de arremessar no chão. Aí o Anthony Johnson, que vai ser um dos ótimos jogadores também nessa categoria de peso pesado, meio pesado, 94 de luta em pé, hein? Impressionante, você deve perder só pro Jones na luta em pé, vitalidade, 92 também, meio estranho, porque ele morreu, né, contra o Cormier, e praticamente abandonou a carreira no UFC, tomou um cacete do Cormier ali na luta e acabou sendo finalizado, acabou o gás, e tem um reflexo condicionado de mão pesada, mão pesada nível 5, quer dizer, uma porradinha desse criatura aí vai detonar. E aí o John Jones, né, deram uma diminuída nele ali no, na parte de luta em pé. Realmente achei até que ele seria o melhor. 92 de luta em pé, 93 de luta agarrada, vigor 91 e vitalidade 91. Quer dizer, John Jones é John Jones, todo mundo sabe, vai ser um dos lutadores mais usados na categoria, mas veja que ele não tem nenhuma habilidade 5, né? Não tem uma habilidade 5, então deu uma cautelada nele aí pra ver se incomoda um pouco com o Cormier. Aí o Latifi, outro lutador que ele tem uma estatura de 1,85, é uma estatura mediana para essa categoria de meio pesado, tem um bom jogo, praticamente um lutador de luta agarrada, com um overall baixo ali, interessante a luta agarrada mesmo, de clipe dele que chega a 89. Aí o Chuck Liddell, que vai ser usado por muita gente, com o calção original, famoso boi louco aí, Chuck Liddell, Iceman, tem aí ótimas opções de luta em pé mesmo. Realmente muito emocionante jogar com ele, embora a vitalidade é 89 dele. Então imagino que ele vai causar muito rock, perdoar muito adversário, mas também vai ser incomodado com muito contra-golpe. Luta em pé do Machida, 89, o brasileiro Machida tem perdido muito, está magrinho nesse jogo, diminuindo um pouquinho também as habilidades dele, ele tem só o chute do Horizon nível 4, está com 89 de luta em pé, 87 de luta agarrada e vigor 86. Vitalidade do Machida está muito ruim, o Machida já acabou o gás dele. Mas não há outro lutador que vai ser muito usado no UFC, do meio pesado, né? Um lutador mediano, e você vai poder usar ele. Ele, aí para pegar alguns jogadores às vezes online, é um jogador mediano, está com luta em pé 91. E eu acredito que também a galera vai curtir jogar com ele. É um jogador que causou um certo alvoroço na UFC. Eu não me lembro se ele contundiu recentemente. Opa, vou voltar aqui, mano. Lá que eu falei pesado. Aí o Minotauro Nogueira, né? Minotauro Nogueira está realmente com fluidez interessante. Que ele não tinha essa fluidez no UFC 2, com 87 de overall, razoável. O Esnemir, que enfrentou agora o Cormier recentemente, ele acabou sendo nocaute técnico, ele foi crucificado pelo Cormier. Tá razoável no jogo, mas luta em pé 91, vai ser um jogador interessante de usar, não vai ser um dos melhores usados aí no campeonato online, mas vai ser interessante jogar aí no campeonato com ele. Shogun Ru aí tá aí, né, ele tá com 90 de luta em pé ainda, melhoraram um pouquinho a vitalidade dele, tá 89, embora tá aparecendo aqui no jogo, quando tiver abaixo de 90 não deve ser muito bom não. Luta agarrada 86, tá aí o Maurício Shogun Ru, continua alguns
golpes mantidos, habilidades, skills aí de terror tailandês, só que agora nível 4 e vingativo. Então, vamos ver como é que vai ser o Shogun Rua, interessante. Sunpru, aí o gigante Sunpru, negão meio lento, fez uma luta razoável com o John Jones. Tô na volta do Jones, tem 89 de luta agarrada. Um quadro que vou optar muito pelo clinch, fraco de luta em pé. Eu não sei como é que ele tá de velocidade. Aqui, velocidade nos golpes 87, muito baixa, né? Muito baixa esse nível de velocidade. Acabei pulando aqui, vamos lá, França, ligando. Voltar nele de novo, que eu perdi Sampu. Agora vamos pro Anderson Silva no meio pesado, 92 de luta em pé. Muita gente criticou, falaram que literalmente cagaram com o Anderson Silva no jogo, fim de carreira. Luta agarrada péssima dele, 85. Imagino que seja sofrível, tá com ele no chão. Vigor muito baixo do Anderson. Vamos habilidades aqui dele. Terror tailandês, intocável, fluidez. Não tem nada relacionado realmente à esquiva. Ah, não, intocável ali a parte de esquiva. Ali é movimento de cabeça no primeiro round. No primeiro round, né? Depois acho que ele vai cansar, vai ficar mais lento. Parece que é o que tem a dizer essa habilidade nova aí. Glover Teixeira, brasileiro, também um dos melhores brasileiros aí nessa categoria, né? Talvez o melhor. Luta agarrada 90, 91 de luta em pé. Interessante. O Glover Teixeira contra-ataque fulminante, briga de rua. É o lutador que vai fazer bom serviço aí no ground pound. Um brasileiro que vai poder realmente fazer boas lutas no tempo. Vilante fez uma luta, acho que recentemente, não sei, meio mediano, a luta do Vilante. Não impressiona, não. Vai ser outro lutador realmente com muitos lutadores meio pesados de luta agarrada. Aí o Corey Anderson já teve o seu bom momento. Ele acho que foi nocauteado. Então, vou lembrando aqui de cabeça, mas ele foi nocauteado com o Anthony Johnson, né? Ou não? Não foi pelo Anthony Johnson? Não lembro agora se foi pelo Anthony Johnson. Nocauteou ele rapidamente. E tá aí com uma imagem de um lutador forçado no West, 90 de luta agarrada, mas vigor, vitalidade muito baixa, né? 79 de vitalidade muito baixa. Vitor Belfort, brasileiro, que já praticamente aposentou do UFC, com 90 de luta em pé, realmente muito ruim pro meio pesado. Vamos ver como é que ele vai vir pros médios, que é a categoria que ele tá atualmente sem TRT, né? Tem ainda o Taekwondo, as habilidades devem ser mantidas lá nos médios, e aí precisão cirúrgica. Então ele melhora em mais 5 atributos de precisão nos socos. Nível 5, hein? Quando o adversário. Eu acho péssimo essa linha fina que eles fazem ali correndo. Fica desestabilizado. Então quer dizer aquele cara que vai para matar a luta, esse tropa. E aí o Michael Bisping no meio pesado. Eu acho que ele não vai fazer muito furor aí, não vai fazer muita coisa. 78 de luta em pé, 91 de vigor, tá vendo? Vai aguentar bastante porrada ele, embora ele é maratonista, amigo. É isso mesmo, mas essa categoria é interessante. São lutador que vai bater rápido aí, mas golpes e altas atitudes também. Dois, um dos poucos lutadores aí que tem level 5, nível 5 de habilidade, dois nível 5 de habilidade. Aí o Blachowicz fez uma luta recente no UFC na Polônia, né? Um lutador mediano, luta em pé 85, não deve ser muito utilizado pela galera. É pesadelo, pesadelo. Veja aí, finalização por cima no chão. Quando ele estiver então na guarda adversário, corre o risco de ele passar a guarda e finalizar. É o Misha Circo 9, outro lutador figurante na categoria, mas tem muita agarrada 91. Vai ser realmente uma categoria de muito clinch aí, né? Vamos agora para os médios aí, a sensação que são uma das categorias que está muito equilibrada no UFC. Aí o Itaker, com 92 de luta de pé, o UFC foi até generoso com ele, porque é o dono do cinturão, mas não tem nenhuma marcação aí de acima de 93, quando o círculo fica verde ali, né? Vendo aí o vigor em 91, mas tudo acima de 91, lutador bem equilibrado. Não sei como é que tá a envergadura dele, 81, 85, para essa categoria, não sei se é muita coisa não, mas ali tem fluidez, né? Tem fluidez, tem levante, risco, recompensa e mão pesada. Realmente vai ser interessante jogar com o Itaker. Aí um lutador mediano, o Alvin, americano, não deve ter muita coisa a oferecer nesse jogo. Vamos comparar aqui, ó. Ele tem mais envergadura que o Itaker. Só você vê que a envergadura do Itaker não é muita coisa não. Vitor Belfort ainda tem no 91 de luta em pé, mas vitalidade preocupa do Vitor 85, vai sofrer como Shogun no meio pesado, né? O Taekwondo, como eu falei, as habilidades eles praticamente mantêm, né? Mudando a categoria. E o Michael Bisping, 90, dá uma melhoradinha aí no meio pesado, e 91 de vitalidade, 94 de vigor. O homem vai aguentar a porrada a luta inteira. E daí, 90, a luta agarrada dele ruim, razoável, Michael Bisping. É uma sensação na Europa, né? Lutador britânico. E deve ser um bom lutador para usar nos pesos médios, embora eu não goste muito dele não. Aí o Bot, certinho, ele tem 87 mesmo, tem pé.
razoável também o lutador, tudo abaixo de 90, não deve ser usado muito não, sendo norte-americano. Derrick Bronson, 89 de muito pé, achei que ele viria mais, contando realmente que tem mão pesada, e tudo abaixo de 90, né? Os lutadores médios aí, por enquanto, um pouco foram burocratizados pelo jogo, mas ele tem as mãos pesadas ali, só que nível 2 só, né? E briga de rua, também além do oportunista. Nick Diaz com 91 de vigor, aí lutador que vai ter gás para a luta inteira também, vai aguentar bastante porrada, castigador de tronco, ele não tem vingador mais, mas ele vai ter realmente ali, habilidade boa de luta do chão, e castigador no tronco, né? Lutador para você chutar e copiar bastante no tronco. Aí Rasha Divans, nos médios, muito ruim, né? 87, praticamente já foi deixado de lado nessa categoria pelo UFC. Aí tem novamente as características que tem lá no meio pesado para lutador de agarrado. Aí o César Ferreira é o mutante, não é isso? César Ferreira nem dá para considerar, 85 de luta em pé, realmente um jogador que não vai fazer muita coisa aí. O César Ferreira, brasileiro ruim, deixa eu ver só a envergadura dele. 1,98 de envergadura, pode ser de canhoto, quer dizer, um lutador que confunde um pouco a galera, contra golpe e chute, os golpes dele vão pegar, mas até o overall muito dele. Aí o Gastelum Kelvin, que já foi pegando doping, tinha luta para fazer com o Anderson Silva, nocauteou o Bisping, 88 de luta em pé, muito ruim de luta em pé dele, o UFC não é muito generoso com ele não, mas ele tem fluidez aí, né, contra-ataque, então para esse jogo são golpes, são habilidades importantes. 1,80 de envergadura dele, muito ruim, vai ter que lutar aproximado aí, no total de 26 anos, ele vai ter que realmente jogar na pressão e pra cima, e não tem muito poder de luta em pé não. Royce Gracie, o lendário Royce Gracie, e aí, o primor do UFC, guardeiro profissional, por baixo do chão, você praticamente decretou que é lutador de, né, luta de chão, que é o dele mesmo. Ele tem level 5 em duas habilidades, apenas duas, mas as duas são 25. Aí a idade dele está com 39, não sei se ele já fez 40. Canhoto com 1,96 de envergadura. Então ele vai ter aqueles braços de Daoshin ainda. E ele vai ser muito usado para a galera que gosta de jiu-jitsu aí. E o Irad Hall aí também, lutador que muita gente espera para voltar ao octagon. Ele é muito rápido, ele é pesado magro, ele deve ter uma velocidade boa, 91 de luta em pé. Vai ser interessante jogar com ele nos médios. Né? Vamos ver aqui as habilidades dele, ó. Velocidade 94/100. Então já vê que os 33 anos deles vão prejudicar o jogo de luta em pé dele. Veja que ele vai ter bastante característica de luta em pé, com precisão cirúrgica que é igual do Belfort, quando atordoar o adversário. Então vai ser todo interessante para acabar com a luta. Né? Taekwondo, ele deve dar aquele sprint na hora de matar o adversário, correndo em direção para dar muitos golpes. Vamos aqui para o outro aí, Dan Henderson, 88. Lembrando, eu tô fazendo essa transmissão ao vivo, vou passar em todas as categorias, o vídeo é longo, tá galera? Então, se você quiser pular depois aí pra ver a categoria que você gosta, é só avançando o vídeo. Tô acompanhando agora o Henderson. O Henderson praticamente deu uma melhorada. Eu tô vendo aqui o comentário do Carlos Henderson. Carlos, eu tô passando só as categorias, tá, agora? Tô passando só as categorias do jogo, enquanto muita gente não pegou. Depois, mais pra frente, a gente vai continuar fazendo luta. Eu fiz uma luta aí, tem um vídeo anterior, eu tomei um cacete aí jogando de Nanganu hoje de madrugada, assim que liberou o download aí do jogo pra abrir a partida. Aí o Hendrix, que caiu muito na categoria, 85 de overall, vai ser interessante praticamente jogar com ele, porque é um jogador que já fez sucesso no UFC, chegou, teve o seu auge, mas caiu muito, tá com risco até de ser demitido. Mas vai ser interessante jogar com ele pelo nome dele, mas é um overall muito baixo. Daqui a pouco a gente vai ver aí o monstruoso Jorge Sampaio chegando também nessa divisão. É o Jotico, né, o polonês com 87 de overall, não vi nada de interessante nele, talvez aí a característica de oportunista, né? O lutador que tem a característica de terror tailandês e oportunista vai ser ótimo para se golpear no contra-ataque ali com chutes. O Daniel Kelly fez um card recentemente aí, um dos cards Fight Night, um overall muito baixo, nada muito interessante nesse lutador. Aí a única coisa é que ele é judoca, né? Tem uma categoria de judoca, né? Aumenta 100% o atributo em arremessos no clinch.
Tem um jogador pra jogar no chão e ficar ali bugando, dando alguns golpes. Aí o Rob Lauer, nos pesos médios, tem 90 de luta em pé, 90 de vitalidade. Então vai ter aquele lutador que vai aguentar muita porrada, péssimo de luta agarrada, não tem nenhuma habilidade simples, provavelmente também não vai ter nos meio médios. E não é a categoria dele. Thales Leite, brasileiro, 84 de overall, tem muito jogador razoável no peso médio, mas tá muito equilibrada a categoria. Tem que ter poucos lutadores com um círculo ali azul, como a gente tá vendo o Rock Road, que a gente passa por ele. O Lyoto Machida, 89, né, 89, muito reduzido também o Machida, nada muito deficiente dele, não tem nenhuma habilidade nível 5, vai ser um jogador secundário aí pro jogo. Demian Maia, nos médios, já há muito tempo que ele luta no médio, tem luta agarrada 93, 84 por pé, peso pesado, deixa eu ver a velocidade do Maia, 85, quer dizer, ele continua muito lento na luta em pé, como é de justiça, né, ele é muito fraco realmente na luta de boxe ali. Aí o Marquardt, que tem 85 de overall, é um jogador também um pouco discreto, né, do UFC, nada muito interessante nele também, 85. Aí o Luke Rockhold, que parece que vai ser um dos melhores lutadores da categoria dos médios, 91 de luta em pé, 93 de luta agarrada, 92 de vigor, e vitalidade 90, envergadura dele 95, vai ser o melhor lutador talvez dos médios, talvez o Chris Weidman também, pesadelo, dano crítico, burro de carga, quer dizer, o cara praticamente é completo, né, e muita gente gosta do Rockhold. Romero aí também, mão pesada, Romero, vamos ver como é que é, 91 de pé, 93 de luta agarrada, 88 de gol, 91 de vitalidade. Romero, deixa eu ver aqui a envergadura dele, que vai ser importante para a trocação, 93, realmente o Romero está monstruoso, principalmente de luta agarrada, ground pound, vai ser casca grossa em Romero, vai ser legal, já era legal jogar ele com ele no UFC 2. Anderson Silva com 92 de luta em pé, vai ser um esquiveiro, né? Tá muito mal de vitalidade, tá cansado, vítima. Então o Anderson vai ter que ser aquela luta que você corre em pé a luta inteira e tenta encaixar um, dois golpes para perdoar o adversário. Vamos ver aqui as habilidades dele aí, colocá-lo, prender por baixo no chão. Interessante ter esse atributo de finalização aí, deve ser por causa daquela finalização do Sony. O Anderson não tem ido muito bem no jiu-jitsu não. E o Jacaré, 89, decepcionado com o Jacaré, embora, né, a luta em pé dele, né, ele nunca foi realmente bom no luta em pé, ele nocauteou com chute agora o Brunson essa semana, luta agarrada 95, então um Jacaré no chão vai ser um dos melhores do jogo, como era sempre, né, e uma ótima vitalidade. Aí ele tem o escapista, né, defesa com finalização, pesadelo, finalização por cima no chão e judoca. Então o jogo dele vai ser de luta agarrada, vai ser aquele jogador chato. Não, não diferente aí o Jorge Sampierre, mas o Jorge Sampierre está mais generoso, foi mais generoso que no luta em cima. Veja aí, ele vai ser muito usado online, de SP nos médios e nos meio médios. Veja, força da natureza, como ele ganhou do Bisping agora nos médios, cinturão, então ele provavelmente vai ser muito bom. Veja que ele não tem nenhuma habilidade 5, mas o cara tem 5 skills, quer dizer, isso quer dizer, faz dele um jogador versátil, quase completo. Aí o Brett Tavares, 87 de overall, nada muito interessante nele, apesar desse vento ser pessoal da level 2, que ajuda bastante com danos críticos. Aí o Teodoro lutou recentemente, esse canadense, fez uma luta razoável, né, uma luta para decisão recentemente no UFC, overall 33, daí deu uma ajeitadinha no cabelo dele, ele tá com o cabelo mais comprido. E aí o Chris Weidman, 90 de luta em pé, 93, 90, 90, quer dizer, o Chris Weidman vai ser um jogador que vai ser muito usado, canelas de aço, quer dizer, defesa de chute. E essa parte de canela não tinha no UFC 2 tanto assim, o cara tem um rigor na canela, mas a vitalidade na perna nesse jogo não recupera, então, quer dizer, o lutador vai provavelmente tem mais força para se recuperar. E Tyron Woodley, provavelmente o melhor lutador, junto com o Jorge Sampierre, nos meio médios, né, tá com 90 de luta em pé. O UFC parece que puniu ele por ser um lutador muito cauteloso, luta agarrada ele é muito bom, deve ser ótimo de luta de defesa de queda. Vamos ver aqui, ó, ataque de base, wrestling, reflexo condicionado, reviravolta. Vamos ver a defesa de queda dele, como é que tá? 94, deve ser uma das melhores do jogo, tá com 35 anos já o Tyron, né? E esse é um jogador, deixa eu ver a envergadura dele aqui, 94 também, vai ser um dos melhores jogadores aí no meio médio para esse novo modo de luta em pé. Akhmedov, 85 de luta em pé, não tem nada interessante Akhmedov, deixa eu ver aqui as habilidades dele, o Wolverine com cabeça chata. Temos o Thiago Alves aqui, o brasileiro, também muito discreto, nada muito interessante aí nos meio médios, já é a terceira categoria que a gente está passando. Deixa eu ver aqui, tem alguma coisa interessante para falar dele, talvez canelas de aço também, como o Weidman. Aí o Bridge,
né, outro britânico, com um overall 85. Você vê que tem lutadores medianos nas categorias, vão baixando peso, eles não são tão espetaculares não, né? Ó, não tem nada muito interessante aí, é, apesar dessa parte de finalização dele. Matt Brown, também um jogador clássico aí do UFC, cartel grande de 23-16, muito ruim de luta em pé, baixa vitalidade, né? Vai ser um lutador realmente pouco usado, até o UFC 1 ele era bom. O Donald Cerrone, que será muito usado aí no meio médio, muito mais nos leves, 89 de luta em pé, 89 de vigor e aí luta agarrada 90. Ó, veja aí que ele vai ter uma força no queixo, talvez não tanto quanto, né, ele aguentava a porrada no outro. É, tem ali amaciando, né, outras características de luta por baixo e mãos pesadas. Ele é muito perigoso com chutes, né? E tá com ótimo no clinch também. E o Condit aí, um lutador bonito, Carlos Condit, tech muito bem no jogo de luta em pé, deve ser usado, deve fazer de frente. Ele já foi melhor no 1, no UFC 1 ele era muito bom. Aqui no 2, depois que ele levou aquela derrota cachapante pro Demian Maia, no 3, acho que não tá tão monstruoso não, não tá tão apelão não, mas ele tem o maratonista, que é uma das características que eu tô vendo poucos lutadores usando. Esse aí, outro maratonista que deve ser, é ele mesmo, nível 2, esse aí é um dos melhores lutadores nos leves. O jogo até mentiu um pouquinho pra ele, talvez por causa da luta do Conor McGregor. E, né, um lutador com altas atitudes, nível 5. Então vai ser aquele cara que vai aguentar a porrada e vai estar muito bem no final. Embora ali a vitalidade dele tá 87, né, e luta em pé 88. O Nick Diaz, irmão dele, Nick Diaz com 89 de luta em pé. É interessante do Nick Diaz é que ele realmente tá pior que o irmão dele aí na categoria dele, né, na categoria dos meio médios. Isso é até meio que bizarro. É, tô vendo aqui a viabilidade dele, castigador no tronco, receptor, entalhado em madeira, vai aguentar bastante porrada, coisa que eu acho que o Nath Diaz não tem. Deixa eu ver aqui, Nath Diaz não tem entalhado em madeira. É, só o Rincoube, né? Tem 5 skills, né? E o Rafael dos Anjos, que muita gente criticou, falaram que ficou muito ruim pra ele, mas ele vai ter vigor, né? Vai ter que aguentar bastante porrada. Ele não era um cara que aguenta muito porrada, não. Ele balançou alguns nocautes lá no pesos leves. Ele tá nos meio médios agora aí pra caminho do cinturão, mas não vai ser um lutador tão top como era no UFC. No UFC 2. Embora a gente BR goste de usar muito o lutador de BR. E o Edward, lutador de baixo porte físico, né? Muito magro ali. Meio estilo. É, Nath Diaz, 89, né, a habilidade menor que ele tem de vitalidade 88, lutador realmente de luta agarrada. Ellenberg, outro cara com baixo overall de luta em pé, deve ser descartado por muita gente, né. E aqui também o Mickey Gall, eu acho que fez um card preliminar recentemente, também outro lutador discreto, deve ser, não muito conhecido. Vamos pro outro aí, o Gastelum nos meio médios, tá 8-8 em todas as características, né? Ele vai ser um lutador bom para luta de trocação, mas muito burocrático, tudo 88. Aí o Royce Gracie também vai ter no meio médio, com 92, um pouco menos, né? De luta agarrada, mas razoável, Royce Gracie, e as mesmas habilidades. Aí o Johnny Hendricks, que está na categoria dele aí nos meio médios, também não faz muito favor não. Aí abraço pro Click Games. É, um abraço pro Kiki Games que tá acompanhando aí a transmissão, é o Valmir, né, Valmir Fantasma. É, eu falei do Condit, que ele é bonito, porque o Felipe Cara, né, que fala muito, ele falou dos lutadores bonitos, Machida, Weidman. Aí o Matt Huggins, um lutador lendário também, com seu calção original, 92, ele era bom, razoavelmente bom, ele era lento, né, como é de luta interna, ele era bom ali na luta de chão no wrestling, né, um monstrão aí, Huggins, né, tem um wrestling e é uma boa luta de chão do UFC. Aí o Joban, outro americano com um overall discreto, um lutador mediano, meio médio, realmente tem um top, vamos dizer assim, um top 6 forte essa categoria, não chega a ser um top 10 forte. Aí o Kim, ele era interessante de jogar no UFC, esse jogador, porque ele, ó, ele tá muito ruim em velocidade de golpes agora, mas parece que não vai ser tão interessante não. Mas ele tinha envergadura, a envergadura dele tá razoável. Era um lutador interessante, tinha gente que jogava online com esse cara aí, esse Kim. Vamos ver se ele vai crescer na categoria, mas tá muito ruim no jogo. 85 esse coreano Kim, não sei não. O Cross, também outro jogador mediano, você vê que essa categoria não tem muita coisa interessante não. É mais ali as mais pesadas, médias.
Depois na Ruth Leves a gente vai ter lutadores bons mesmo. 83 da Lefer. Lefer, deixa eu ver aqui, o triturador, presença devastadora, nada também. Tô passando rápido essas figuras aqui que não vão ser usadas. Aí o Lawler, que é um top da categoria, mas não tem nenhum de nada, nenhuma de 93, né? Nenhum atributo ali de 93. Mas é bom de luta em pé, né? Vigor e vitalidade. É um cara que você vai aguentar, vai bater de frente com o Rudolph, então, e com o Georges St-Pierre. Que deve ser um dos melhores da categoria. Entalhado em madeira, como eu disse, que é uma das habilidades que aguenta muita porrada. Nesse jogo vai ser importante. Bruce Lee, eu não sabia que eu tinha o Bruce Lee, acho que é por causa dos jogos anteriores, né? Porque os jogos anteriores acaba ganhando essa DLC aí. Taekwondo, amaciando a cara. Tem gente que gosta de brincar com ele, porque é normalmente novato, né? Gosta de ter um chute, contra-golpe. E ele é um caminho legalzinho pra brincar, mas botou no chão já era. Outro é o coreano Lin. É um meio razoável também, nada interessante. Ele fez uma luta recentemente, acho que no UFC Japão, né? Eu acompanhei, foi um Fight Night. Aí o Lombard também, que é um jogador que deveria impressionar pelo porradão, né? Ele tinha no 1, ele era muito bom, no 2, razoável, e no 3 piorou. 86 muito em pé, aí o judoka, ótimos para derrubar o adversário no chão. Ele era melhor no muito em pé. E o Magni, ele deu uma apagada agora, vinha numa ascensão, deu uma apagada agora na categoria, levou uma canseira do rápida, né, uma ótima performance dos anjos, tem em altas atitudes, tem uma das habilidades novas, e o maratonista, então vai ser um lutador bom ali pra você ficar pressionando com o jab direto, que é como eu vi na beta, né? E o Demian Maia, nosso melhor brasileiro nessa categoria, com 95 de luta em pé. Fico imaginando, porque ele não tem mais aquela habilidade, mestre do xadrez, né? Que se cortava o L. Então muitos lutadores vão ter essa habilidade que vai pular à frente aí, o L na finalização. E ele tem ali um level 5 pesadelo, finalização por cima. Quer dizer, se ele tiver por cima, ele finaliza mais. Normalmente o Demian Maia finaliza muito nas costas, né? Mata leão e tal. A luta em pé até melhoraram ele nessa categoria dos meio médios aí, colocando 86. Mas Vidal, ótimo lutador de luta em pé, ele deve ter uma boa velocidade nos golpes aí, 95 de velocidade nos golpes, apesar da envergadura de 1,80, talvez seja um lutador mediano da categoria. E aí o Conor McGregor nos pesos meio médios, né, que ele fez luta em meio médio, me recordo, mas foi combinado com o Nath Diaz meio médio, eu não lembro, acho que achava que era nos leves. Era nos leves, então tô falando bobagem. 94 é um jogador razoável para essa categoria, mas vai ser muito usado. Muito em pé, ele é canhoto, né? E aí tá vendo contra-ataque fulminante, olha a contabilidade do McGregor. E aí o nível de habilidade dele não são tão altos, não. Interessante tá ele com ground pound ali, né? McGregor de ground pound, né? Os caras até nisso melhoraram ele. Não dá pra entender muito, não. Aí o Minis é um jogador mediano também, fez luta, acho que nos últimos 6 meses pelo UFC, luta discreta também, eu vi, acho que faz uns 10 UFC atrás aí, talvez, no mês de dezembro, novembro. Deixa eu ver a habilidade dele aqui, acho que não tem nada interessante, não, anti-americano, já é da escola do wrestling, né, então esses lutadores quase com as mesmas habilidades. 89, aí de luta em pé pro Min, né, canadense. Risco e recompensa, precisão cirúrgica. Talvez seja interessante brincar um pouquinho com esse lutador. O Nanelson aí também é um lutador que já tem uma certa idade, não, 29 anos, contra-ataque, bate logo, ele vigor reduzido, 20% ao tentar ficar na finalização. Então, quer dizer que ele talvez prejudique o adversário aí para a luta agarrada. 91 é interessante melhorar essa luta agarrada dele com relação ao FC2. E aí, Alex Oliveira, né, esse é o Massaruba, não é isso? Brasileiro. Tá com mãos pesadas, a devastadora, pesadelo dele nível 3, 87 muito em pé. Interessante, o Massaranduba tá muito discreto no jogo, né? E o UFC tem dado bastante luta pra ele, mas é discreto. Aí o lutador clássico também, o DJ Pen, como diz nosso amigo Rodolfo, DJ Pen, 86 de muito em pé, pioraram um pouquinho. Ele era melhor, muito bom no UFC 1, bom no UFC 2, e agora muito fraco, vitalidade baixa, vai praticamente não ser usado nesse UFC. Aí um argentino, Santiago Pozenibio, acho que ele fez um tuf esse Santiago, se não me recordo. E mão pesada e oportunista, mas overall 90 de luta em pé. É interessante jogar com o Hermano aí, muito latino vai jogar com ele. Aí o Sam Punk, não sei nem se tá no jogo, mas enfim, entrou no UFC, tomou um cacete, não tô mais. É até uma piada colocar ele aí, que é um dos piores jogadores da categoria. Mas ele é lá do WWE, se não me engano, né? É Mike Spire, outro lutador que era muito usado no UFC 2, mas mediano, e agora deram uma piorada nele.
né? Apesar dele ter aí, ó, aguentar a porrada inteira de madeira. É um lutador que golpeia rápido. Aí o Safadini, Safedin, uns meio médios, ele deve estar também numa categoria, acho que mais abaixo, não sei. Eu vou ver daqui a pouco. Ataque à base, nova habilidade então aí do 1.002% do adversário em todos os chutes na pele. Então vai ser um cara e canela de aço. Vai ser um jogador chato com a lutinha e chute na pele. O Saunders, outro americano mediano, overall 85, nem vou ver aqui as habilidades dele, mas aí por baixo terror tailandês. É interessante que ele tem boa característica de luta no chão e também de chutes. Eric Silva, brasileiro, até foi generoso com ele de 88. Ele estava, se não foi demitido, vai ser do UFC, porque apareceu como uma sensação. Dana White gostava dele, mas é um brasileiro que decepciona um pouco nas suas performances. Falta gás para ele, aliás, está ali, ó, vitalidade e vigor 84, 85, muito fraco de gás. Aí o Jorge St-Pierre, um dos melhores da categoria, com 94 de luta agarrada. Seu famoso bugador, padre André Tex, tomar cuidado com os direitos autorais das músicas do game. É verdade, mas o jogo assim, normalmente, ele não, quando você faz dentro do lançamento, não tem problema com isso não, tá? Vamos ver se a gente vai ser cortado aí. Se for, a gente faz um outro vídeo. Mas normalmente eles liberam o jogo assim, você não pode ficar ouvindo outra música, né? Quando tá jogando. Aí causa o robozinho do YouTube pega. O Stephen Thompson. Aí, vamos até pulei o St-Pierre aqui, mas fiz aí o St-Pierre é o melhor jogador realmente da categoria, na meu ver. Apesar do 89 de vigor, que é bom. Ground pound, oportunista. Nada de level 5, como lá na categoria dos médios. Mas é um lutador mais usado também nessa categoria, muito em pé 91. Só para ver aqui a envergadura dele, para conferir. 1,80 de envergadura. É mediana de envergadura, mas acho que vai ser problema dele. Ó. Velocidade no golpe 94, né? Troca de postura. 95, vai ser um lutador muito bom. Ele queda 99, deve ser o mais perfeito de queda, Jorge St-Pierre. Aí o Stephen Thompson, outro lutador de luta em pé, muito, vai ser muito usado, vem ascensão na categoria, né? Tá com 95 de luta em pé, amigo. Tá monstruoso. Até mais envergadura, deixa eu ver a velocidade 98. Meu Jesus, esse cara vai ser muito usado na categoria. Esse vai ser casca grossa mesmo de pegar online, contra-ataque fulminante, realmente um dos jogadores mais perfeitos aí dessa categoria, né? Tirando luta agarrada ali, que é 88. Aí o Darren Till, né? Darren Till é também um outro jogador que tem a sensação aí, tá vindo aí com o estilinho Conor McGregor, fazendo bastante fama, né? Ele, britânico, veja que ele tem terror tailandês, canelas de aço e contra-ataque fulminante. Então, contra-ataque fulminante, amigo. Esquivou, bater, ele vai explodir para cima do adversário. Todos os atributos dele muito bons, né? 89 já deixa o lutador bem à vontade para todas as características de luta. Aí os mano nigeriano, 92 de luta agarrada. Outro triturador aí, outro cara que vai jogar aí na luta de chão, no ground pound. E tem mãos pesadas também, nível 2, tá? Aí o Tyrone Woodley já passou. Agora vamos para a categoria mais popular do UFC, a categoria dos leves, onde tem os melhores lutadores do jogo. Conor McGregor, monstruoso. 95 de vitalidade, quer dizer, ele tem vigor para lutar os 10 rounds com o Mayweather e depois fazer uma luta do UFC. 95 é brincadeira, mas para derrubar esse homem realmente vai ter que ser muito ligeiro. Fluidez no nível 2, setor contra-ataque 3, ground pound 1, precisão cirúrgica, é realmente monstruoso aí o Conor McGregor. E aí a falha dele tá ali na luta de chão, né? Luta de chão, embora ele tinha inventado uma habilidade ali que eu vi no chão dele que eu não sabia. Ah não, eles inventaram o ground pound, né? Ele que eu achei que exageraram um pouquinho, mas ele tem um pouco um wrestling legal também, mas ele é ruim realmente no jiu-jitsu. O Medeiros aí, assim, Medeiros, pelo menos aí vai ser um dos lutadores medianos da categoria. Talvez ele tenha uma boa velocidade, não, nem velocidade tem. Não tem muita coisa, medidas desesperadas, hein? Reduz a queda de vigor quando damos crítico. Nada muito interessante. O Gilbert Melendez, que era muito bom no UFC 1, caiu um pouquinho no UFC 2, péssimo de luta em pé no UFC 3, hein? No 87, Gilbert Melendez, bem realmente razoável, embora eu tenha vigor ali, vai ter realmente um lutador de luta agarrada, né? E os golpes ali na cabeça e no tronco, quer dizer, ele tem essa cadência mantida, mas não é um bom lutador de luta em pé como nos outros. Aí o Miller, que fez uma boa performance na última luta dele, acho que foi um brasileiro, se não me engano. Ele com 85 de luta em pé, nada
interessante também, telhado em madeira, vento tempestuoso, é um jogador que vai aguentar bastante porrada. Outro jogador aí, o Northcutt, que vinha bem na categoria, aí o metida bonitão, metido Johnny Bravo, né? 88 de luta em pé, também é um lutador discreto, achei até que o jogo ia melhorar um pouquinho ele, ele era razoável no, nos leves do UFC 3. A gente já viu esses lutadores, né, na beta, né? Muitos desses lutadores aí liberados, como o Magomedov com 95 de luta agarrada, o Urso no Magomedov, acabou com o Barbosa, péssimo de luta em pé, mas olha aí, vigor e vitalidade de 95. Você é um cara que vai ficar esperando, você vai poder levar a porrada e depois você vai tentar agarrar. Esse é o cara, esse é o Khabib. Ele era melhor, talvez, os dois de luta em pé. Nesse aí, ele tá monstruoso na luta no chão. E aí o Ross Pearson, outro americano, outro britânico, né, que serve para luta em pé, né, embora muitos usam o wrestling, tá aí 86 de luta em pé, mas razoável também, né, 84 de luta no chão. É um jogador mediano também no UFC 2, Jay Penn, pouca coisa melhora dele, praticamente nada, até piorou ali no luta em pé, vai ser um lutador realmente para luta de chão. Anthony Pérez, que desceu de categoria, daqui a pouco a gente vai ver ele nos pênaltis, 91 de luta em pé. Vamos ver aqui, ó, alvo por baixo no chão, dando kick. Ele tinha uma série de golpes, terror tailandês, tudo, tiraram tudo isso, colocaram ele bem tímido na luta. Embora eu vi que na beta ele tinha uma ótima movimentação de jogo. Aí o Justin Poirier, 90 de luta em pé, um outro lutador que vai ser muito bem usado, ó, 87 na luta agarrada, mas em pé ele vai lutar bem ali, ó, tem bastante de vigor e vitalidade, 88, já tá no caminho ali para ser um lutador razoável para jogar. Nada demais. É um lutador que tá crescendo no UFC. O Sanches fez uma luta já tem quase um ano aí no UFC. Teve o Sanches aí vingativo, meio desesperado, tá com um overall baixo de luta em pé. Ele vai ter realmente... Ele tem características de luta em pé, mas interessante que o overall dele de luta em pé é baixo. Né? Leonardo dos Santos, aí 84, brasileiro discreto, também não deve fazer muita coisa nessa categoria. Tem ali a característica de jiu-jitsu, de luta agarrada. Habilidades dele ali, tem ruim tailandês, bate logo, pesadelo, quer dizer, é um lutador brasileiro, mais um lutador de jiu-jitsu aí, Turrilo, americano, descendente, tem mãos pesadas, também muito discreto, 84, deve ser usado, James Vick, 86 de luta em pé, outros lutadores aí, mediano também, ele tem uma maciã na carne, isso aí já tinha essa habilidade, na mira não tinha, né, aumenta 3% o atributo de precisão em... combinação. Ah, então pode ser que o jogador que tenha fluência. O Vic, ele é compridão, né? Ele é compridão e tem uma envergadura boa. Eu já brinquei com ele no UFC 2. Ó, 1,91 de envergadura. Mas ele é lento nos golpes, 87. Ele fez uma luta agora recentemente no UFC e perdeu. Ed Álvares aí, o casca grossa dessa categoria também. 89 de luta em pé, impressionei esse overall dele baixo, né? Tem velocidade, alta velocidade nos golpes, vai ser muito usado ali, ele tá dando fazer pressão, nocauteador, ele tem todas as características dele ali de luta em pé, e é um dos jogadores que vai ser usado aí para bater de frente com o Conor e com o Tony Ferguson. Aí é o Bin Messier, o canadense aí de origem francesa, tem o wrestling também, presença de lutadora, vem meio que da escola do Saint-Pierre, mas muito ruim de luta em pé, 82 de luta em pé, um dos piores lutadores da categoria. O Edson Brasil Barbosa é um dos melhores lutadores de luta em pé, na trocação, chute, tá monstruoso na beta, continua, péssimo de luta no chão, vai ser um dos brasileiros mais usados aí online, lenhador, taekwondo, tem um lenhador nível 5, né, força no chute. Na perna, então ele vai castigar bastante o adversário, lembrando que nesse UFC 3 chute na perna não tem recuperação, então você vai castigando o adversário ali. Aí o Brooks, 86, né, de overall em pé, não deve ser muito usado, deve ser outro lutador, exatamente outro lutador americano aí de wrestling. E aí o brasileiro Gilbert Burns, overall discreto, nada muito interessante, nem jiu-jitsu. Nada muito interessante nele, alguns lutadores estão com overall baixo, é interessante que eles têm essa habilidade do judoka, só derrubar no chão e fazer nada. E aí outro lutador, casca grossa dos leves, tá aí, não estava na beta, né, é o Cerrone, 90 de luta em pé, 90 de luta agarrada, 89 de vigor e vitalidade baixa, né, ele tinha uma boa vitalidade no UFC 2. Interessante como diminuir um pouquinho todo esse avanço que ele tinha ali de aguentar bastante porrada. Luiz Oliveira mandando abraço, ele está acompanhando a transmissão. Eu achei que esse UFC
tá igual o EA Sports MMA por causa das barrinhas de resistência. Aí eles copiaram, né? Muita gente falou que ele lembrou um pouco do Fight Night, eles copiaram do MMA, né? Algumas características. Na verdade, eu desde o primeiro UFC 1 tinha algumas coisas, se você comparar do MMA Game, com um jogo que não fez muito sucesso, porque aí ele não tinha licenciado o UFC. Aí o Michael Chiesa, 86 de luta em pé, luta agarrada 90, é outro brasileiro, outro lutador americano que vai fazer bastante luta no chão. Guardeiro profissional vai ser interessante, porque é aquele lutador que vai passar rápido, né? A guarda no chão. Aí o Pandré Tex tá falando, é verdade, era muito bom a época do MMA. É interessante que os jogadores eram troncudos, né? Era monstruoso, era meio estranho assim o gráfico. Mas era um jogo interessante, era facilitava muito pro jogo dos americanos. Ele lembrava um pouco de WWE também, né? O estilo do jogador. Os socos eram meio robóticos, assim, mas era interessante também o jogo. Eu cheguei a jogar esse jogo, acho que foi no Xbox. Aí o Darius tá muito discreto no jogo de luta agarrada. Ele era melhor de luta em pé no UFC 2, né? Veja que ele é da Califórnia, né? Nos Estados Unidos ele estuda, ele faz o treinamento dele lá, embora seja estrangeiro, burro de carga e bate logo. Ele era melhor no UFC 2, aí, embora ele tenha ali 90 de luta agarrada. O Diakese, ele nos leves, ele estava liberado para jogar na beta assim como o Darius, que eu achei legalzinho. Ele também aparece em muitas gameplays, né, em trailers do jogo, mãos pesadas, chutes vorazes, fluidez. Quer dizer, essas são características que para esse UFC 3 vão ser muito importantes. Né? Então, o lutador que tem isso vai ser casca grossa. Você vê que ele tem 88 de luta em pé, mas você vê a galera jogando ele online, até outros youtubers como o Martial Martins, os caras estão jogando muito bem com ele. Né? Então, o lutador que de números é muito ruim, mas o número do jogo vai ser interessante. Aí o Nat Diaz, um dos melhores da categoria, que vai fazer frente com o Ferguson, com o Álvares, com o McGregor, com o Barbosa, 90, 94, 90. Vou dizer que assim, é o mais equilibrado lutador do jogo, que é porque ele tem 90 de chão e o McGregor não. Altas atitudes, guardeiro profissional que vai passar guarda rápida, castigador de tronco, assim como o irmão dele, vento tempestuoso, queda no queixo, queixo, tronco, quer dizer, maratonista, que é importantíssimo. Veja a velocidade de golpes do Nat Diaz, 90, lembra Tyron Woodley e outros lutadores do meio médio. E é um cara que tem uma envergadura boa, né? Então por isso que ele vai incomodar muita gente, vai irritar muita gente. O Rafael dos Anjos, brasileiro nessa categoria, realmente muita gente criticou. Embora ele tenha bastante vigor, vamos ver aqui o que ele tem. Tem poucas habilidades, né? Ele estava em queda nessa categoria e deveria estar um pouquinho melhor na outra. Mas não, eles colocaram o outro como um novo novato na outra categoria. Aqui o Duffy, aí 87, né? Outro lutador que tinha bastante possibilidade de luta em pé, e nesse ele está razoável. Esse ele tá razoável, aí o Duff, 87 de luta em pé, e nada mais no outro. Aí o Durham, outro lutador que recebeu recentemente no UFC, 86 overall, nada demais também. Não vejo nada, nenhuma característica diferente, coisa de americano mesmo, escola americana. E Frank Edgar, que tá aí também nos leves, ele não é a categoria dele, ele tá nos penas. 88, 90, 95 de vigor. Deve ter um entalhado em madeira de novo ainda. Não, tiraram o entalhado em madeira dele. Ele tem um intocado. Então, clinch, esquiva e golpe. Vai ser o jogo dele. Maratonista, né? Vai golpear rápido. O Edgar, parece que muita gente elogiou a movimentação dele no jogo. Aí o Felder, um lutador indiano também. Lutou pouco tempo atrás no UFC. Fez uma boa performance aí o Felder. E é um dos lutadores que vai figurar logo logo em card principal. E o Tony Ferguson, que é um dos melhores da categoria, é o atual detentor aí, talvez do cinturão, vai fazer uma luta com o Khabib, depois enfrentar o McGregor. Tá aí como secundário aí, né, o coadjuvante no início do jogo, quando você abre o jogo, faz uma partida ali com a máquina, né, com a IA, usando o McGregor contra o Ferguson, que tem um ótimo jogo de chão, é o que pode surpreender ele na categoria, tem um ótimo finalizador e tem vigor, né? Então é muito bom quando você tem um jogador de chão com vigor, que ele aguenta ali as porradas e consegue finalizar, mesmo que ele tem maratonista também, né? E vamos ver se ele característica dele que ele tinha boxão ajoelhados, deram uma melhorada aí, porque estavam muito ruins os ajoelhados na beta. Aí o Gatsby, 89 de luta em pé, é um lutador que vai ser bom de usar, viu? Ele tem boas características ali, pesado luta no chão, mini McGregor aí, não só de aparência, mas ele tem ali umas características boas ali, embora seja ruim no chão, ali tem vigor e tem uma boa luta em pé. Green, outro lutador que mediano aí que tá
como coadjuvante nessa categoria dos leves. Outro lutador de wrestling americano 85 é o Guida, né? Guida que voltou explodindo, impressionando pela performance. Tá muito ruim no jogo. Ele no UFC 1 ele era mais chato, no UFC 2 razoável, e aqui ele tá bem fraquinho, né? Mas vamos ver, botou no chão, ele castiga, ele é ótimo lá. E a quinta, um dos jogadores em ascensão, né, do UFC, ele é muito querido aí pelos norte-americanos, queridinhos norte-americanos, meu querido como o Weidman, tá com 89 de luta em pé. Tá interessante também pelo fato de ele ter vitalidade 90. Aqui tá vendo aqui também John John aí mandando salve pra ele, é gringo. Ele fala que o primeiro UFC, né? Primeiro UFC da TH4, né? Ela, THQ, não lembro, da TH4, ela era o melhor jogo de UFC. Realmente era interessante aquele jogo, era melhor que o da EA. Aí Ground Pound em Wrestling, Liga de Rua, é o Michael Johnson, outro lutador que tá crescendo na categoria dos leves. Interessante também, ele tem um cartel razoável, bastante lutas, né? Mas eu vejo que tem alguma coisa de característica dele diferente. Assim, ele golpeia rápido, 94. Seja interessante. Aí o Padre Tex discordando, John John lá no chat, acompanhando aqui a passagem de todos os lutadores do jogo. Chan Sung Jung, zumbi coreano, não é a categoria dele, é dos penas, 86 de luta em pé, mas ele é muito bom, hein? De vigor, chão. Ele tá realmente mantido como aquele lutador do outro. Ele era melhor em pé no UFC 1, ele diminuiu um pouquinho no UFC 2. Tem o judoca ali, é um lutador realmente para fazer luta no chão. Só deixar o Khabilov, outro coadjuvante, outro russo coadjuvante, um russo aí que deve jogar aquele sambo ali do Magomedov, e é o maior característica dele que tem ali de luta agarrada. La Price, Chad Rapis, outro americano, mas não é, é no outro canadense, só que é diferente a escola do campeão, que ele é um lutador de castigador de trampo, um contrato, um lutador para trocação. Aqui você tem envergadura, a envergadura dele é baixa, ele é 7'8". Aí o Losuke não vem bem no UFC, né? Já teve bons momentos quando começou, e altas atitudes, oportunista, o geral baixo também dele, nada demais. Aí o Bruce Lee, como já tem uma melhora nessa categoria, que é uma categoria mais leve, o geral dele já melhora bastante. O chão continua ruim, mas ele tá ali complicado. Luiz Oliveira tá falando lá no chat na transmissão que o UFC 2 é o melhor. Aí lembrando, estamos passando todos os jogadores aqui ao vivo aí no canal do Rank UFC. Pesadelo é uma das habilidades aí do Kevin Lee, um jogador que fez uma luta muito burocrática com Tony Ferguson recentemente, ruim de luta em pé, tem um bom wrestling ground pound, mas não conseguiu pôr seu jogo, foi massacrado aí pelo Tony Ferguson, foi muito bem. Aí o Nick Lentz venceu recentemente também da UFC, faz dois ou três cards que ele lutou, muito ruim, né, de luta em pé. Muito ruim de vitalidade também, jogador que é muito secundário, não vai ser utilizado. Aí tem o australiano 83, outro também jogador discreto, nada de diferente, outro jogador de luta agarrada. E aí voltamos aí pro Conor McGregor e vamos para agora para os penas. Aí o Holloway, o dono do cinturão, atual dono do cinturão, 93 de pé, deve impressionar. A gente vai ter o Gregor aí nessa categoria também, né? Então vai ser outro casca grossa aí da categoria McGregor. E aí você tá vendo o Holloway, que tem um lutador realmente muito rápido, decisão cirúrgica na hora de ganhar, contra-ataque fulminante, ele tem tudo de luta em pé, é tudo monstruoso, né? E o ruim dele vai ser um jogo de chão ali, 88, mas 88 é razoável para quem tem tudo acima de 90, né? Você vê aqui da envergadura dele 1,80, porque ele tem envergadura maior do que muitos caras leves. Realmente o Havaiano vai ser a sensação dessa categoria, já tem muita gente brigando para jogar com ele aí no online. Daniel Hooker, outro lutador aí, terror tailandês, brigador de rua, nada muito diferente também dele, um jogador jovem ainda, 85 de luta em pé, muito discreto. Ishihara estreando no UFC, um lutador que não tinha também no UFC 2, tem um contra-ataque fulminante com um japonês. Risco e recompensa, que é uma habilidade que já tinha, né, no outro, aí velocidade, alcançar dano crítico ao adversário, então ele vai conseguir matar a luta. Aí o coreano tá numa categoria mais à vontade, embora, né, 87 de luta em pé reduziram bastante, né, a luta em pé dele. O coreano que tá lá nos meios, no, nos leves, também tá nos penas, e nos penas ele é mais razoável. Aí, né, tem umas boas características como 89 ali de vitalidade e luta agarrada. Aí o Jury, que já foi melhor também de luta em pé, é um jogador que deve ser mais
voltado ao ground pound, é isso mesmo, tem fluidez ali, ainda é um lutador então que vai ser rápido para trocação. Aí o pessoal tá conversando lá, Luiz Oliveira, mandando abraço para ele que tá acompanhando. Lamas, né, vamos ver aqui o Jury se ele tem alguma coisa diferente, nada mais, né, nada diferente realmente. Lamas, aí força da natureza, despertador, Aldo West, Ground Pound, outro lutador americano de luta agarrada, mas tem 90 de luta em pé. E ele já fez boas lutas aí no UFC. É um dos lutadores que já estão fazendo para fazer aquelas lutas de co-main event pela categoria, né? Bruce Lee, olha, Bruce Lee já melhorou aí também agora, 92 em pé. Razoável também, Bruce Lee praticamente manteram, né? Manteram praticamente a característica dele com relação aos laps, não mudou nada não. Maynard também, outro lutador que já tem aí uma certa idade, 38 anos. Wrestling na corrida, nível 5 na corrida. Então força com golpe na corrida. Então vai ser interessante aí dar aquele sprint com ele e já partir com um golpe aí e nocautear o adversário com um golpe só. Conor McGregor aí, talvez um dos melhores da categoria, mas veja que ele não tem vigor, né? Isso é interessante, ele não tem nos penas vigor. Ele deveria não ter vigor nas outras, né? E aí ele tem realmente uma pior no chão, e na agarrada e no vigor. Mas 95 na trocação. Monstruoso aí o Conor McGregor. As habilidades dele no máximo 4, mão pesada. Chad Mendes, né? 89 de luta em pé, não sei aonde. Chad Mendes é um lutador de wrestling. É, 92 da garra dá pra respeitar. Vamos ver como é que vai ser o jogo dele, porque ele tem 1,68, quer dizer, chega a 12 centímetros do Holloway de envergadura. Então não vai ser um jogador pra luta em pé. Embora ele vai ter mãos pesadas, olha aí. Deram mãos pesadas pra ele, Chad Mendes. Foram até generosos com ele neste jogo, porque ele é um jogador realmente no UFC 1, UFC 2 de luta agarrada. Vamos ver aqui mais uma característica aqui. Aí tá aí o do Bronx, né, brasileiro. Ele é aqui da minha região, né, sou de Santos, ele aqui é do Guarujá. Tô mandando um abraço pro Luiz Oliveira, fala que ele é colecionador, ele tem o PS3, o PS4, Xbox, enfim, tem vários consoles, vários jogos. Aí, 85 de overall no em pé do Bronx é interessante porque ele é jiu-jitsu, né? Jiu-jiteiro, 88, o BR do Bronx. Vai ser um lutador realmente de chutes e luta no chão, mas eu acho ele teoricamente de fraco em força de golpe. Veja aí, ali, talvez. Velocidade, força, 85, quer dizer, de força ele não é muito bom não. Veja que envergadura razoável também, 78. Ele é rapidinho para dar uns golpes ali, mas ele não tem muito punch não. Brian Ortega, americano, 87 aí de luta em pé, 90 de vitalidade. É um lutador que de luta agarrada, 89, muitas características boas, né, para os penas. Boa característica dele até agora. Interessante esse americano. Deixa eu ver se ele tem alguma habilidade diferente aqui. Não. Tá, eu bati logo. Que já tinha no outro. BJ Penn, numa categoria que seria mais a cara dele aí. Talvez os leves e os penas. Mas ele continua ruimzinho no jogo mesmo. Ele tá muito, né, tá muito fraquinho pra ele. É um dos jogadores lendários mais fracos do UFC. Yair Rodrigues. E aí, Rodrigues é um lutador que vem ascensão nessa categoria, 91 de luta em pé, assim como o estilo do Yakin, tá lá nos leves, ele tá vindo bem nos penas, embora tenha uma vitalidade baixa, né? Taekwondo, um lutador realmente para luta em pé e maratonista, né? Esse reflexo condicionado já tinha no do 2, né? Que é a regeneração do vigor dos adversários quando ele dá uma travada, você se defende. Então, de quedas. Então, ele é um bom lutador para defender de quedas. Charles Rosa, 87 de luta em pé, 88 em tá agarrada. Lutador discreto americano também. Mais um daí da escola de wrestling americano. Aí o Stephens, um ótimo lutador também para os leves e para os penas. 90 de luta em pé. Ele vem bem ali no mediano. Acho que ele está no top 10 da categoria. É um lutador bom também. Tem um cartel vasto já. Tem 31 anos. Bastante luta no MMA, ele aí já está ultrapassando 40 lutas. O Swenson, um ótimo lutador no UFC 1, ele é bom, razoável, né? Talvez não fosse tão bom contra o Poirier. No 2, mais ou menos mediano, e agora deram uma melhorada nele, né? Ele tem uma boa performance aí recentemente. Veja aí, o Swenson com 91 de luta em pé, né? Então, um ótimo lutador. 81, 87, 88 é um lutador quase que ali, embora seja mediano, quase completo. E o José Aldo, brasileiro, primeiro eu vou ver as habilidades do José Aldo, ele vai aguentar a porrada, o que é estranho, que não tem aguentado muito. Ele é oportunista, canela de aço, quer dizer, um lutador que vai fazer bastante
a característica de luta ali de chute na perna, que é uma das vantagens do Aldo, a habilidade dele, atributo de defesa contra a queda também, né, e ataque da base. Quer dizer, o jogo do Aldo aí vai ser de bastante chute. Foram generosos com ele, não está agarrado. O Aldo está muito mal no jiu-jitsu, né? Ele é faixa preta no jiu-jitsu, mas mostrou que veio, está aí praticamente em fim de carreira. No jogo ele não está ruim. Vamos dizer assim, pro UFC 2 ele era até melhor, talvez, algumas informações, alguns atributos, mas ele não está ruim nesse UFC 3 não. Aí o Allen, outro britânico, nada demais também, tem vitalidade de 88 e tem um vingativo. O vingativo é o nível 5, né? Então, tomar muito cuidado quando deixar ele atordoado, ele pode se surpreender e acabar vencendo a luta. Amir Karim Ermkani é finlandês? Não é finlandês. Islandês, eu acho. É islandês, é comandante da Islândia. Deixa eu ver aqui, é isso mesmo. Finlândia, finlandês, finlandês. A Islândia é azul e amarelo, azul e branco. Esse lutador mediano, também nem sei porque eu tô perdendo muito tempo com ele. Ele tem o Batlog e tem o Nakua. Mais um lutador que você vai poder dar o sprint e dar um porradão. Renan Barão aí nos penas, né? Temos ele já nos penas já das outras categorias de UFC. Deixa eu ver aqui se tem alguma informação. Ah, o pessoal tá chamando pra jogar lá, já estão chamando pra porrada no chat. É o Renan Barão, 89 aí de luta em pé. Tá bom o Renan Barão peso pena, pelo menos nada cruel com ele, embora a vitalidade e vigor dele muito ruim, que é uma das falhas do Renan Barão depois que ele perdeu o cinturão, né? Nunca mais ele conseguiu fazer frente aí com outros lutadores. Vamos aqui o Betic, talvez, deixa eu dar uma olhada aqui na envergadura do Barão, se ela tá ruim. É 1,68, tá razoável. Ele era muito bom no UFC 1. Pra tristeza de muitos, o Renan Barão vai só figurar na categoria dos penas. Vamos ver como é que ele vai estar nos galos. Agora está aí com o bielorrusso Bektik. Ele tem 88 de luta agarrada, acho que é a única vantagem dele aí. Outro lutador também de luta ali, de martelar, a famosa bugada de agarrar, botar no chão e ficar batendo. Aí o Bermudes fez luta há pouco tempo também no UFC. Tem o Wrestling também, mais um lutador. Lutadores de luta agarrada que talvez não vão ser tão usados no jogo, porque o jogo mudou muito em pé. Então, não sei. Aí o Alex Castro tem esse cabelo aí diferente aí no estado. Vai ser interessante ver os gráficos ali dele online. Tem vento tempestuoso, chute voraz. É um lutador de trocação, embora seja ali 87, né? Muita coisa. E os outros também, atributos dele muito baixos. Aí Renato Carneiro, 87 BR. Tem o jiu-jitsu a seu favor também. Lenhador e fluidez, quer dizer, tem o jiu-jitsu ali de luta H 88, talvez por informações de defesa de queda, enfim. Mas ele é lutador para luta em pé, ó. Fluidez e lenhador, que somente trabalha com chute na perna. Aí o Dolchoy, ele era um bom jogador no UFC 2, lutador rápido, e está muito bom aqui também nesse. Luta agarrada ruim, ele é muito rápido, ele tem uns golpes legais, vamos ver aqui a envergadura dele. Em 78 é uma boa envergadura para a categoria, contra-ataque fulminante e mão pesada. É perigoso esse coreano aí, eu joguei contra ele é perigoso. Aí o Frank Edgar, que aí está na categoria dos penas, aí já é mais a cara dele, e está modesto de luta em pé, né, o Frank Edgar. Ele não tem mais o entalhado em madeira, como eu falei lá nos pesos leves, né, mas ele tem uma maratonista, né, tem outras habilidades novas aí, reforço nos pilões, ó, força de quedas e arremessos. Então, um lutador que vai fazer bastante queda. Ele, eu vi na gameplay, né? Vocês viram também, né, a rasteirinha. Ele dá uma rasteirinha agora, quando ele dá uma rasteirinha estilosa dele ali. E falam que a movimentação dele é muito boa aí. E isso intocável vai ser importante para o movimento de cabeça. Elkins, Darren Elkins, 84, outro lutador mediano, mas ele tem bastante vigor, né? Então, esse é um lutador que vai fazer bastante luta agarrada aí. E tem bastante resistência. Aí o Faber, o californiano. Lidia Faber, 87 luta em pé, pioraram muito a luta em pé dele, deram mais resistência para ele e luta agarrada, né? Olha, entalhada e mandeira, ele vai aguentar a porrada, ele ganhou a característica do Edgar, interessante, ground pound, e tiraram realmente o Faber no nocauteador, aquele cara que dava golpe toda hora, deixava o adversário atordoado, tiraram essa característica dele. Novamente o Guida, olha o Guida aí com tudo 85, ele tá quase tudo, né, 88 de vigor, é mais um lutador mediano aí da categoria. Voltamos aí pro Holloway, agora vamos para os Galos também, outra categoria muito popular do jogo, DJ de Lação, um dos melhores da categoria.
vai fazer frente com o que está do lado ali, com o COD, 94 de luta em pé, 90 de luta agarrada, 92 de vigor, 90 de vitalidade. Intocável, quer dizer, vai ser um jogador que vai trabalhar a esquiva, ele luta de guarda baixa, vai ser interessante jogar com o Girassol. Era bom no FT2, era bom no FT1, e nesse aqui ele deve estar realmente melhor ainda, né? Tá aí, deixa eu ver só a envergadura dele, como é que tá? 1,70, razoável a envergadura dele, entre a categoria, acho que os caras vão ficar na casa de 1,75. Aí o Dodson, que é dos monstros, né? Tem aí nesse jogo, está até muito bom o Dodson, né? Mas vamos ver aqui a envergadura dele. 1,60, então não adianta. Não adianta ter tudo sangue de luta em pé, né? Tem defesa de queda, tem chute, mãos pesadas, né? Tem 90 de luta em pé. Vamos ver se vai ser interessante jogar com ele, mas com envergadura de 1,60, talvez você tenha que ficar em cima do adversário, então você vai correr muito risco. João Eduardo com 86 de luta em pé, né? Brasileiro, com a tatuagem de Muay Thai, né? E 88 de vigor, nada de característica diferente dele, talvez o dano crítico. E a reviravolta, um lutador com a trocação insana. O Faber aí nos Galas, 87, continua ruim em pé, né? E razoável também nas outras informações ali. É interessante que ele tem um cara de madeira, vai aguentar muita porrada na luta aí, não vai ser fácil não catear, não. Eu ganhei uns 20, outros canadenses, né? Outros canadenses de origem francesa, tem 83 de luta em pé. Ground Falters, lutador, aquela característica básica do jogo, uns mudam, né? Pra 3, 5, 4, né? Um pouco melhor. E o COD, um dos melhores da categoria, se não o melhor, né? 94, um pouco ruim de chão, né? Eu tenho 89, até muito bom, né? Na verdade não é ruim, mas é o que ele tem mais de ponto fraco ali, né? É um provocador aí, COD. Vê se ele tem reflexo condicionado, que tem realmente uma velocidade boa pra luta, vai dançar bastante no octagon. Muito pesado, você vira a volta, precisão cirúrgica na hora de encaixar os golpes ali. Não tem essa aquela de precisão cirúrgica no McGregor, é interessante não ter, né? É, por baixo, embora pareça precisão cirúrgica, não quer dizer que o cara tem os golpes precisos. Na verdade é que ele dá uma sequência, né? Um sprint como o Vida Belfort. É, explosão. O Hold Hop, Hold Box, ele tem aí luta de chão, pesadelo, tem um pesadelo com finalização. 88 é um lutador americano de jiu-jitsu aí. Vai ser interessante ver ele finalizando. Demetrius Johnson aí, que essa luta não vai, parece que não vai acontecer, ele quer muito dinheiro para lutar com o TJ. Então o TJ não vai enfrentar o TJ, time de Lachon. Tem 90, ele é muito bom no jogo, né? Mas vamos ver aqui, ó. 1,60, é como o Dodson, né? Muito baixa a envergadura dele. Tem gente aí que já tem como 1,70 nos Galos, então é complicado para ele aí, embora ele tenha fluidez, intocável, que tem lutado muito rápido e os altas atitudes ali. Não, tem habilidade de fluidez nível 5, imagina quanto que deve dar de soco esse cara na luta aí, deve ser muito rápido. Bruce Lee, novamente, mostrando aí as características praticamente idênticas às outras. O Lineker, brasileiro, que tinha mão pesada, 89, ainda é, dá para considerar mão pesada, né? Level 4, 89, é um brasileiro que deve ser interessante jogar com ele, embora, deixa eu ver aqui a envergadura dele, 1,60 também, 1,60, baixa envergadura aí para a categoria dos galos. Marlon Moraes, 88, luta em pé, 89 vitalidade, tem 90 de vigor aí o brasileiro, Marlon Moraes, eu não vi se ele lutar ainda, não conheço ele, mas parece ser um bom lutador para jogar no game. 88 já é interessante. O Rivera, que fez acho que uma luta ruim recentemente, uma luta um pouco mais amarrada, 90 de luta em pé, vai ser muito bem usado aí na categoria dos galos. Para dizer a verdade, aí um top 3 talvez, né? Ele tem 93 de vitalidade. Olha lá, ele tem uma boa luta de amarrada ali, de luta em pé, luta de clinch, né? Ground pound, enfim. Parece ser interessante aí lutar com esse Rivera, tá muito bom no jogo. Sainz, ao contrário do Rivera, bem devagar aí, pelo menos em muitas coisas. Deixa eu ver, com 84 de velocidade, para essa categoria é suicídio lutar com um lutador desse, muito lento. Não vai ser interessante, é o Soto, mesma coisa, isso aí mais franzinho ainda. 88 de lutar, vamos ver se ele tem os seus 30 anos, o que, que ele tem aqui, ele só tem derrubada mesmo, né? Nem a finalização ele tem, eu bati logo. Ao tentar aplicar a finalização, reduz 20% ao tentar aplicar a finalização. Quer dizer, quando você entrar na finalização adversária, vai ter dificuldade para sair. O Sterling, que era um bom jogador do UFC 2, 88, 89, 88, 88. É muito equilibrado ele.
de lutador de chão, né? Ele tem toda a característica para lutador de chão, né? Estilo meio Tyron também, né? E ele era melhor de luta em pé no UFC 2, no seu último talento. O William Lance, que é aquele do bigodinho, né? Na categoria dos moscos, a envergadura dele tá com 1,75. Vai ser interessante, contra-ataque dominante, trocação dele vai ser interessante, 88 para jogar aí nos galos, a jogador secundário. E Yair Alcântara, outro brasileiro, que não tinha no UFC 2, né? É, ou era ele, eu não me lembro qual era o Alcântara que não tinha. É, está aí com praticamente o jiu-jitsu, né? Como característica dele, mais um BR que você deixa do jiu-jitsu. Aí o Thomas Almeida do Tominhas, veja aí, 89 de luta em pé, bem equilibrado ele, péssimo de jiu-jitsu, né? O Tominhas, veja ali, canelas de aço, fluidez, sei lá, 86 de luta agarrado. Deixa eu ver como é que ele está aqui. É, realmente ele vai ser um lutador brasileiro de trocação, o Tominhas. Nada demais. É, vamos ver aqui o Rafael Assunção, um outro brasileiro aí de luta agarrada, esse brasileiro aí com 88 de vigor, 35 anos, capista, ele tá em ascensão nessa categoria dos galos aí, ou é na categoria dos moscas, não me lembro recentemente quando que ele lutou, mas ele tá muito bem, venceu muito bem a última luta dele, Carey, outro americano mediano, mas de luta em pé, ele é bom realmente na luta de wrestling aí, na luta de ground pound. Dominic Cruz aí, talvez um dos melhores, né, da categoria, top 3, né, eu joguei ali o Rivera como top 3, vamos jogar para top 4, top 5, porque tem o Dominic Cruz, é verdade, intocável, todo mundo elogiou a movimentação dele, as esquivas do jogador, veja aí, ontem maratonista, quer dizer, vai ser impressionante jogar com ele, já era bom no 1, no 2 e no 3 também. Vamos ver aqui o Dillashaw, TJ Dillashaw, tocado, burro de carga, maratonista, medida dos criadores e no alvo, novo alvo, eles aí fazem chutes circulares na cabeça. Então, interessante aí, Dillashaw pode surpreender com seus golpes, ele é muito rápido, como eu falei, um dos pedreiros aí. Vamos para os moscas agora, estamos quase encerrando, falta mais de 3 categorias, vídeo longo, 94, 93, 96, o melhor jogador do jogo, é o peso por peso do UFC, Demetrius Johnson, maior número de defesa do cinturão. Vai ser monstruoso nessa categoria. Talvez ele use aí para quem quiser bastante cartel, vai usar muito ele nessa categoria. Ele é ótimo para aprender, para a galera aprender a jogar. Porque o cara tem tudo, né? Tem chão, tem praticamente tudo, lá, defesa de queda, né? E vai ser muito complicado vencer essa pedreira aí. Todos, ele é um dos únicos que tem 3, né, finais verdes aí, nos círculos de atributos. Aí o Moraga aqui poderia vir melhor no jogo, 87 de luta em pé, razoável também o Moraga, 91 de vigor, perdeu recentemente, o Borg também perdeu pro Demetrius, Moreno daqui a pouco chega nele, Moreno aí também é um lutador que parece que Brandon Moreno é um lutador que vai crescer na categoria, tem boas tributos, 90, 91, 88, vingativa, interessante ter o vingativa aí, que era muito importante no 2 para você contra-golpear. Você fazia muita diferença com lutadores assim, às vezes nesse agora que você vai poder esquivar é muito melhor. Vamos pro próximo, Nguyen, outro americano aí de origem asiática, danos críticos, reviravolta, contra-golpe dominante no alvo. É interessante aí esse americano, que ele muda um pouquinho, né? Ele tem vitalidade ali 90. Ortiz, aí veja o dos Ortiz, ventos tempestuosos, diminuíram bastante o número de habilidades, né? Eles se preocuparam mais com o nível, né? 1, 2, 3, 4, 5, mas diminuíram bastante o nível de habilidades. Tiraram algumas habilidades dos jogadores aí. Jogador mediano norte-americano, Sérgio Pérez, um dos tops aí da categoria, está crescendo também, 90 de luta em pé, 91 de vigor, logo logo deve se segurar aí como disputa de cinturão, chutes vorazes contra golpe, é um bom lutador, vamos ver se a envergadura dele, 1,75 para a categoria, muito boa, né, então vai ser um bom jogador. Aí o Wilson Reis é um brasileiro razoável, o Pipe era muito ruim no UFC 2, fiz uma luta com ele em uma live, vamos ver aqui a performance dele, né, realmente nada demais, é um lutador de luta de chão mesmo, só que o jiu-jitsu dele é muito bom ali, a luta agarrada dele ali é muito boa. 92 e tem um bom vigor, melhoraram ele um pouquinho no jogo. Scoggins, que é um americano aí de origem, acho que de irlandês, escocês, não sei exatamente,
Tem aí amaciando a carne, novo alto, devastadoras, mas jogador realmente discreto na categoria, ele é jovem ainda. O Smoke, que está para ser demitido do UFC, teve lá 3 derrotas, 86, realmente bem fraquinho o Smoke. Ele tem início, 85 de envergadura, mas é um lutador realmente luta no chão, não aguenta muito bem a trocação. Aí o Benavides, é um bom jogador também da categoria, 91 pé, muito bom realmente, né? 90, tudo acima de 90, não é espetacular, mas é ótimo. Tá aí com as características dele e de luta de chão também, né? Forças de golpe na corrida, ele tem uma na corrida e uma na corrida nível 3. O Borg, que fez luta com o Demetrius Johnson, né? Vou botar na chave de braço, uma luta razoável em pé, mas ele é bom também. Outro lutador bom. É que o Demetrius é fora de série nessa categoria. Comparar com ele não dá, não. O Sejuda e outro lutador que melhoraram em pé. Melhoraram o Sejuda em pé. Né? Lutador de clinch, de ground and pound, né? De wrestling. Melhoraram muito ele, diminuíram um pouco do vigor dele. Nessa categoria, eu acho que o vigor não afeta tanto, porque os caras batem muito, é mais difícil de nocautear. Mas a envergadura dele é 63, né? Continua curta a envergadura de Demetrius. Vamos ver como é que tá a envergadura do 160. A envergadura normalmente eles mantêm do Dodson, 90 em pé. Ele já teve bons dias. O Dodson se caracteriza hoje em dia como lutador mediano na categoria, já foi top, dono de cinturão. Não se recuperou depois de perder. Sempre fez bons embates aí com o Demetrius Johnson. Aí o Yitin Ellis, ele tem boa envergadura, não tem nesse, mas ele era bom e ele batia rápido no UFC 2. Ele era um jogador complicadinho. E hoje ele é 88, ele é bem mediano, né? Mediano pra bom aí. Quando chega a 88, 89, ele tem momentos overalls ali bem equilibrados nas categorias. Deixa eu ver como é que ele tá de velocidade. Ele era bom de velocidade, não tá tanto não. 87, cidade boa, acima de 90. Aí existia Formiga, Guardeiro, brasileiro, Jiu-Jitsu 92. Um brasileiro chato para ser usado nas partidas online para irritar os adversários. Aí escapista, em boa parte queda. É um jogador para fazer a luta no chão. E aí já voltamos, tem poucos lutadores no mundo. Vamos pra divisão feminina aí, a Leoa, brasileira. Amanda Nunes, talvez uma das melhores ou a melhor da categoria, despachando depois que passou a Ronda. Vou observar aqui, ela tem 93 de luta em pé, está ali agarrada 89, não tem muito ponto fraco nela não. Veja aí que ela tem precisão, força do chute na cabeça, no alvo, né? Ataque à base, precisão cirúrgica, que é aquela explosão que ela teve com a Ronda, aquilo ali que realmente se refere a essa nova habilidade. Castigadora de tronco, ela chuta bem também, ela tem bastante chute na perna aí, o Muay Thai. Aí a brasileira Amanda Nunes, um jurado de categoria dos galos femininos, a Juliana Penha. Diminuir um pouquinho a luta em pé dela, né? A luta agarrada tá boa. Juliana Penha, bonita, americana aí. Acho que ela é de origem porto-riquenha, se não me engano. Porto-riquenha. E tem um vingativo, né? É uma lutadora interessante de jogar. Era legal jogar com ela no UFC 2. É a Penha, então, que bate rápido, mas também tá ruimzinha de luta em pé. Tem bastante vigor. Talvez seja interessante lutar contra a Amanda pra ver quanto que ela aguenta aí com a Penha. Mas ela não deve ser tão usada na categoria. Aí a Maria Renault, outra americana. De wrestling, né? Aí, dando crítico como lutador do pé, lutador do luto em pé. Agora ela era mais de luta agarrada no UFC 2. A Ronda Rousey aí, que tem a luta agarrada 94, minha luta agarrada, se botar no chão ainda ela continua sendo a Ronda, mas pelo menos agora a luta em pé não tá tão mentirosa. A Ronda diminuir, né? Abraço aí pro Victor Webber, que vai seguir para outros mares agora, porque a Ronda não tá boa no jogo não. Para essa característica do jogo tá complicado. Aí você vê que ela tem as quedas ali, judoca, por baixo no chão e bate logo 20% das finalizações. Eles tiraram o mestre do xadrez e colocaram essa característica, o bate logo. Então agora esse bate logo, ele reduz 20% o vigor do adversário. Então assim, o que eles colocaram? Que não, o adversário agora não vai ter tantos elos curtos. Se o adversário for de jiu-jitsu, ele vai ter essa opção do elo curto. Mas agora eles vão ver, na verdade, a chance de finalizar mais rápido o adversário, que ele vai ter a fuga mais lenta, né? Tem menos velocidade para sair da fuga. Então vai ser interessante quando entrar a finalização da Ronda ainda. Kirichenko, que fez uma boa luta com a Amanda, muito sincero que ela venceu. Muito equilibradinha também, boa. Tem a envergadura dela aí, 70. Canhota, vorazes, contra-ataque. Realmente boa jogadora, ela tá melhor que no UFC 2. Ela é de Smith, é uma jogadora já mediana. Acompanhava ela no Rio Nada de
queria ficar antes dela no UFC até o momento. Aquelas lutadoras que fizeram realmente de susto ali na leva pra preencher a categoria. Aí Miesha Tate com 87 a trocação, já era ruimzinha. Vamos ver a velocidade dela, 88. É muito pouca coisa mudou a Miesha. Só não tá tão gata. Minha 65 de envergadura e luta agarrada dela, 89 vigor. Interessante o vigor dela ser alto. A minha não aguenta tanta porrada assim, não. Ela tem gás, mas vamos ver como vai sair no jogo aí. Ela que já saiu do UFC, aposentou. A queda se engana, o UFC fez questão de diminuir o luto em pé dela. Fizeram ela mais pra característica de wrestling, ó. Tá vendo? Ela não sei se ela tem aquelas cotoveladas potentes que ela tinha no UFC 1. Tá bem discreto, é a irmã do Faber, né? Cara dele. Deram uma mudada na carmuxa, mais velha também, né? Quando ela tá com 33 agora. Força da natureza, triturador, outra americana aí, mas é muito mediana nessa categoria. Beth Correia, brasileira, diminuíram muito, né, a luta em pé dela. Tá bem fraquinha de luta em pé. Praticamente é uma jogadora muito pouco usada na categoria. Essa categoria não vai ser tão popular, a meu ver, online, porque não tem entre Vicente e Amanda, né? Talvez ali. E a Honda, mas a Honda caiu muito, não é mais a situação. Não deve ser tão popular. É a Chris Borg, né, que vai estar nessa categoria. Muita gente vai escolher ela porque é monstrona para trocação. Brasileira de peso pena e tendo um jogo no peso galo. Veja aí, brincadeira de rua, mão pesada, entalhado madeira. Quer dizer, vai ser complicado vencer essa monstra aí. Então vamos ter muitas lutas de Amanda e Cyborg. E detalhe, né, eles aumentaram o vigor e aumentaram a vitalidade. Ela era muito lenta, né, no UFC 2, quando ela entrou no meio do game. E aí tá aí a Cyborg monstruosa. A 173 de envergadura pode ser a melhor da categoria. Alex Kay, outra americana, ou melhor, canadense, que tem aí o wrestling como vantagem. Vamos passar rapidamente aí. A Germaine Demain, que é do Pena, que perdeu o cinturão, fugiu da Cyborg. Canela Giacchi, chute. Uma lutadora que para esse jogo ela não será ruim. É um jogo de controle de distância, poucos golpes, ó, tem 92 de luta em pé. Talvez aí uma lutadora ali de segundo escalão dessa categoria. Aí o Smith, né? O Smith fez a luta com a Fox, né? Muito tempo atrás, a transexual, né? Fez a luta com ela. Ela tem aí o ground pound e burro de carga. Ela era a melhor de luta em pé, 84. Jessica Hay, também outra americana, né? Mas ela tem fluidez, né? Tem fluidez nas combinações interessantes, que é 84 de luta em pé e ela tem fluidez. Holly Holm, que tentou se aventurar em penas para tirar o cinturão da Cyborg, perdeu na decisão unânime. Ela vai ter aí um pouco da reflexo condicionado, maratonista, uma boa lutadora de movimentação, 92, mas se botar no chão vai ser desesperador. Tem vitalidade, tem bastante resistência para lutar toda a outra lutadora competitiva ali no primeiro escalão aí da categoria dos galos femininos. Ela tem o no alvo número 5, hein? No alvo, chutes circulares na cabeça ali. É perigoso. A Mike Manon, que já era uma lutadora de chão, melhoraram bastante ela, luta agarrada, 91, 90, 89. Melhoraram bastante no jogo. Foi interessante no jogo dela, porque ela não era tão boa assim, não. No chão, em pé, ela já era ruimzinha. Aí, Laurie Murphy, uma lutadora mediana também americana, outras características de ground pound, ela tem um vingativo 4, né? Um vingativo 4, mas cuidado com ela. Já passamos aí os galos femininos, vamos para a última categoria, enfim, para encerrar esse vídeo. Nama Junas, aí uma das melhores categorias, ela acho que vai perder só para Joana, que a gente já tá vendo ali do lado. Nama Junas, aí, fazendo o seu, pelo menos o seu melhor momento no UFC, né? Fazendo ganhando o cinturão da Joana, surpreendendo, né, entrando na pilha dela, com 92 de luta agarrada, 90 de trocação. Vamos ver aqui, 165 de vengadura, olha aí, tem mãos pesadas, de recompensa. Vai ser a principal adversária de uma outra categoria, que só vai ser popular realmente por conta dessa luta que elas fizeram. Não é uma categoria tão popular aí, mas ela é ótima para quem está começando a jogar o jogo. Às vezes a galera quer pegar o pesado ali, que nocauteia rápido, não vale a pena. Melhor pegar os mais leves e aprender combinação, trabalhar mais o jogo. E aí a Jessica Pini, 83, jogadora realmente coadjuvante na categoria, nada interessante nela. Tem um vento tempestuoso número 5, né? Que é uma cabeça diferente. O jogo realmente pega algumas lutadoras limitadas e talvez. Eles deem um level 5 numa habilidade, no skill, para ver se o cara usa ela ali para surpreender. Aí a Hollins, australiana, casou recentemente, muito bonita ela, casou recentemente com a sua namorada,
e saiu com reflexos condicionados à altitude. Ela não fez uma boa luta no UFC não, tomou uns cacetes aí no UFC Austrália. A Tessia Torres é uma boa lutadora de luta no chão, quer dizer, bugadora, mas não vai ser uma boa lutadora realmente de luta em pé. Aí uma das poucas que tem três habilidades nessa categoria, intocável. Quer dizer, vai ser boa de esquivar ali, é esquivar e derrubar, fazer a luta agarrada dela. Vazan, Page, aí com bem burocrática também nas informações dela ali, os atributos, tudo equilibradinho. Ele é oportunista e maratonista, então deve ser rápido aí na trocação. Waterson, outra americana, aí parece que descendência asiática, não sei. Semblante dela ali, o Havaiana. Enfim, chute esporádico, fluidez, taekwondo, outra lutadora boa de trocação, né? Ali 89 trocação e também não é boba na agarrada. Aí Aguilar, muito mediana no jogo, luta agarrada. Tem outra americana de origem latina, bem diferente. Pelo menos tem o dano crítico ali, ataque à base, chute na perna, não é demais. Aí outra, uma russa, uma das primeiras russas aí na categoria dos pesos palha feminino, Albu, Alexandra Albu, 87, bem mediana também, nada diferente. Ela tem ali um na mira, né? Que aumenta mais 3 o atributo de precisão em combinações, então consecutivas. Né? Então vai ser legal trocar com ela, embora seja muito baixo, 87 já começa a cair um pouquinho. Jessica Andrade aí, a brasileira, né? Acho que ele é a Batistaca, né? Se não me engano, tá aí, luta no chão 93, realmente muito boa para a categoria, para os brasileiros que vão ser usados na categoria. Eu passei dos galos, ouvi a gadelha, vamos ver se a gadelha tá aqui, né? Esse aqui, eu acredito que ele esteja aqui, daí a Jessica Andrade que já esteve nos galos, né? Estão descendo de categoria aí. Muito interessante o jogo dela ali do Briga de Rua, level 4, né? E as mãos pesadas. Então pode ser uma brasileira, deixa eu só ver a envergadura dela. 1,57 é muito baixa a envergadura dela, não vai valer muita coisa. Aí a Calderuda, a Calderwood, a escocesa, outra jogadora mediana na categoria, nada demais, secundária, não deve ser interessante, talvez para trocação, mas essas lutadoras aqui, elas normalmente são rápidas no jogo, né? Para trocação, a Calvídeo, 91 de luta agarrada, mas aí tem mãos pesadas e força da natureza, né? Poucos têm a sua habilidade aí, vigor, dos adversários a completar uma queda. Poucos têm, nem acho que o Clay, nem o Guida tinha isso, mas aquele piano 2. A Chambers, uma outra australiana, fez aí um evento recentemente na SEA, lutou, venceu, 84, mas muito fraquinha também de restante overall. E outra de wrestling, do Round Pound. Kilham, outra americana, mais uma mediana também, nada diferente. Tem fluidez e a precisão cirúrgica. Talvez aí, como é uma característica das trocadoras. É a Esparza, que é muito ruim no chão, mas boa, muito ruim em pé, mas muito boa no chão. Eles praticamente mantiveram dela, não mudaram muita coisa. Embora são as atribuições dos overall ali são diferentes agora no UFC 3, não mudou muita coisa. E aí a brasileira Claudinha Gadelha, 94 de luta no chão, vitalizada 93. Ela vai bater de frente com a Joana e com a Nama Junas. Aí a brasileira Claudinha Gadelha, 1,63 de altura, 1,60 de envergadura. Tem o rest ali, reforço nos pilões, né? Que atribui a força de queda de arremesso potente. Aumenta, né? Então ali 4% dos atributos de força. É interessante aí, essa brasileira vai ser a bugadora da categoria mexicano grasso. Outra mediana, nada demais também nela. Outra que tem fluidez, todos os lutadores aí do gado palha, ela tem realmente golpes rápidos, né? A Harry, aí, outra americana, escapista, né? Foge de finalização aí. Tratada desse detalhe, ela tem 90 de luta no chão. Aí a Hill, Angela Hill. Outra americana com 89 de luta em pé. É interessante jogar com ela aí, então também tem fluidez nível 5. Né? E aí a Joana, que é a última, que já vira à direita ali, 94, acho que é a melhor da categoria, 94 também de vigor, 94 em pé, 90 ali, ela tem um chão razoável, mas ela quebra, né, o jogo da Nama Junas, que também vai em pé. Então aí contra-ataque fulminante, tem ali o levante nível 5, então quer dizer, defesa de queda, chutes forados, é a melhor da categoria. E aí tem a Kovacevic, também a polonesa, ainda não terminamos com 94 de vigor. A Kovacevic que fez uma ótima luta no UFC Polônia, tá muito boa no jogo, tá muito boa no jogo, não vai ficar ruim para
bater de frente com as suas outras lutadoras, um meiaço de envergadura, contra-ataque, tem boa esquiva, chutes perigosos no terror tailandês. Juliana Lima é uma das piores brasileiras, jogadores brasileiros no jogo, né? Nada demais. Ela vai fazer luta, acho que agora, nasceu, fez agora, não me lembro. Bem discreto. A Marques, que era uma lutadora boa no UFC 2, não era ruim, tá com 88 aí, não tá agarrado de vigor, né? Lutadora pra realmente de West. Aí a Marina Moraes, que era boa de trocação, razoável, não tá tão boa nesse não. Tá encerrando já quase todos os lutadores. Guardeira profissional, luta no chão, escapista, é a moral. Encerramos os lutadores, valeu galera. Enfim, passamos todos os lutadores do jogo. Não achamos aí o Mike Tyson no jogo, nem Mayweather, nem só tivemos realmente o Bruce Lee e o Gracie e alguns outros lutadores lendários que não estão tão bons assim, né? O Jorge St. Pierre não dá pra chamar de lendário mais. E é isso aí, gente. Vemos todos os lutadores do jogo, interessante. É, logo mais a gente volta com outros vídeos. Você pode passar esse vídeo aí pra ver como é que ficou a categoria que você fez. Fiz o vídeo completo mesmo, para não precisar mais falar dos jogadores do game, porque aí agora é na prática, né? A gente vai ver como é que eles funcionam na prática, que às vezes é um pouco diferente do atributo. Valeu, galera, por esse vídeo aí, encerrando essa transmissão. Até uma próxima aí.